Shhh. Eu não devia estar aqui. Que frio. Rapidinho, me dá as lâminas. Por quê? Eu disse que ia ajudar e eu vou. Vai! Minhas coisas estão em Midgard. Já volto. Você acha que ele roubou aquilo? Pronto. Agora elas dão conta dos ventos de Hel. É só mirar nessa parte brilhante com as lâminas e lançar. Agora mire no receptáculo de vento com as lâminas. É aquela bolinha pendurada no meio da porta, viu? É só, viu só? Agora você pode absorver e liberar os ventos de Hel quando bem entender. Disponha e eu tô caindo fora. Às vezes eu me pergunto se ele tem algum problema na cabeça. Já estamos longe há tempo demais. Ainda tô pensando naquilo que eu vi. Zeus era o seu pai. Agora não. Vamos nos concentrar em sair de Hel. Não posso contestar isso. Vou só refletir sobre essa bomba em silêncio.
Você conseguiu. Melhor ir logo encontrar o menino. É melhor não demorar, cara. Vamos levar o coração direto para Midgard. Era Zeus? Agora eu entendi. Eu tô pendurado no quadril do maldito fantasma de Esparta. Não me chame assim. Não me entenda mal. Pelo que sei, o Panteão mereceu. Mas ainda é muita coisa pra absorver. Eu sabia que você odiava deuses, mas não consegue ficar longe deles, hein? Você não pode falar nada pro garoto. Ele jamais deve saber. Que bobagem. Cara, com todo respeito, claro. Ele tem que saber. Ele nunca vai ser completo sem a verdade. Olha, eu entendo. Você odeia deuses. Todos eles. Não é por acaso que isso inclui você. E seu filho também, você não enxerga? Ele sente isso. Ele não tem culpa de ser o que é. Ele não pode lidar com isso porque você nunca contou. Tá tudo conectado, cara. Você não vai falar nada. Tudo bem. Então, sabe aquele atalho entre os reinos? Bom, eu dei uma melhorada. Mas pode ter quebrado. Nós usamos isso. Eu sei que usam. Então eu peguei umas rajadas dos ventos de Hel e não vai mais para um lado só. Agora serve para viajar ida e volta. Se aquilo quebrou. Então podemos ir à casa de Freya. É uma boa ideia, irmão. Relaxa, crianças são fortes. Na idade dele, eu cortei minha própria cabeça. E ficou tudo bem depois. Qual é o problema? Usa aquele atalho entre os reinos.
É melhor não demorar. O atalho entre reinos, irmão, use. Ainda tem uns detalhes para ajustar, mas vai dar certo. Vai nessa, irmão. Bom, vocês dois certamente sabem como viajar. Bom, isso não tá certo, mas tudo bem. Ele disse que faltavam os ajustes. Vamos nos apressar. O coração. Você pegou? Sim. Com as costas da mão. Ele continua mal. Posso cuidar da febre, mas a cura... Ele deve saber a verdade sobre o que ele é. Sim. Não é tão simples. Me ajude com ele. Eu te contei que eu tenho um filho. Já faz um século desde que o vi. Quando nasceu, as runas previram uma morte desnecessária. O bebê nos meus braços era tão pequeno, tão indefeso. Eu soube na hora que faria de tudo para protegê-lo. Não importava o sacrifício. Mas tudo o que eu fiz foi só por mim. Deixei minhas vontades, meus medos virem antes dele. E só percebi como magoei quando já era tarde. Não cometa esse erro. Tenha fé nele. A verdade não é simples. Mas nada é quando envolve um filho. É uma maldição. O garoto foi amaldiçoado. Não vá embora sem mim. Eu não vou. Eu tô melhor. Estou vendo. Ele está bem para viajar? Por enquanto. Isso não vai se repetir. Eu juro. Não deixe que se repita. Freya, não vou me esquecer disso.
Obrigado. Seu pai fez o trabalho pesado. Você devia ficar, se recuperar. Você já ajudou muito. Vocês sabem que minha porta está sempre aberta. Eu estava pensando, por que você mora embaixo de uma tartaruga? Ele foi meu primeiro amigo aqui em Midgard. Me ofereceu abrigo e, em troca, eu ofereci proteção contra os males da floresta. Um javali dourado, uma tartaruga gigante. Você tem amigos interessantes. Bom, antes do Moody ser grosseiro e interromper, nós íamos explorar o cofre de Tyr. Sim. Encontrar a runa negra. Garoto, você sabe o caminho daqui? Eu não sei. Claro que sabe, menino. Precisamos de um barco. Sei lá. Acho que a gente precisa de um barco. Então tá.